Já saímos de Floripa daquele jeito, domingão de sol, coisa linda, vamos que vamos. Primeira cidade, Lauro Miller, lá na Serra do Rio do Rastro. Esse foi o primeiro rolê. No caminho a gente já passou lá pela Ponte Anita Garibaldi, em Laguna. Já fizemos essas palhaçadinhas. Chegamos na serra. Que lugar bonito, mano. Já de cara pegamos um visual desse aí, ó. E já de cara também o primeiro perrengue, pneu furado. Dando sequência pro rolê, a gente já desceu de lá, sentido Torres, já na divisa de Santa Catarina com o Rio Grande do Sul. Chegando em Torres, mano, já foi uma alegria. Olha esse visual, mesmo nublado com chuva, que cidade linda. Já aproveitamos para fazer mais umas palhaçadinhas. De Torres, a gente já seguiu sentido lá pro Chuí, já na divisa com o Uruguai. No caminho a gente passou pela cidade de Itapes, ali na Lagoa dos Patos. A gente acampou a primeira vez também num posto de gasolina, por conta da chuva que estava no Rio Grande do Sul nessa época. Conhecemos a reserva do Taim, também um lugar muito da hora, para enfim chegar na cidade do Chuí, mais precisamente Barra do Chuí. De lá a gente já entrou no Uruguai, já foi direto sentido Punta del Este. No caminho a gente passou pelo Forte Santa Teresa, que fica logo na entrada depois do Chuí. Que lugar da hora, mano. Já rendeu boas fotos aí e muita diversão. Passamos também na Punta del Diablo, que é uma colônia de pescador bem pequenininha. Aproveitamos também para conhecer La Paloma, que tinha esse farol maravilhoso. E de lá conhecemos outro farol, esse na cidade de San Inácio. Para enfim chegar na cidade de Punta del Este e trombar La Mano, ou os dedos de La Mano. Hora de seguir um pouco mais o rolê. Saímos de Punta del Este, fomos direto para a cidade de Piriápolis. E chegando lá, demos de cara com esse visual. Nos divertimos e curtimos demais essa cidade. De lá, fomos direto em direção à cidade de Colônia del Sacramento. Chegando em Colônia, demos de cara com isso. Uma cidade maravilhosa, cheia de história, antiguidades e um outro tipo de astral. De Colônia, decidimos entrar na Argentina por terra e já subimos mais um pouco, mirando a Terra dos Hermanos. Porém, tivemos que dormir mais uma vez num posto. Enfim, entramos na Terra dos Hermanos, na cidade de Colón, para passar um final de semana de muita fila, muito calor e sem dinheiro. Primeiro perrengue na Argentina, mas logo se resolveu, café da manhã tomado, é hora de seguir viagem. Descemos um pouco mais, sentido a cidade de Villa Paranacito. Que lugar da hora! Que astral! E a cachorrada sempre nos adora. Depois desse rolê incrível em Villa Paranacito, é hora de tocar o rolê adiante. Descemos até a cidade de San José de Areco, onde chegamos e ficamos nesse lugar maravilhoso. Hora de pegar a estrada novamente. Bora desarmar a barraca e seguir sentido Las Flores. O dia começa bonito numa cidade linda. A gente dá o nosso rolezinho com bola. E esse é o visual do lugar. Que astral! Que dias da hora passamos aí nessa cidade. Rolê não para. Descendo um pouquinho mais, fomos sentido a cidade de Carrué. Passando pela cidade de Azul,
e enfim chegando nas ruínas da Vila Epecuém, onde a gente viu o sol nascer. Experiência incrível, lugar lindo. De lá já descemos pela Rota 3, sentido litoral, e fomos parar numa cidade chamada El Condor. Olha esse lugar! Olha esses paredões, cara! Que cidade maravilhosa essa! Da cidade de El Condor, saímos e seguimos um pouco mais para o sul, até chegar na linda cidade de Las Grutas. Olha esse final de tarde, galera! Mais uma cidade linda na Patagônia Argentina. De Las Flores, já descemos sentido Porto Madryn e fomos conhecer Porto Pirâmides. Que lugar! As imagens falam por si só. Mano, esse lugar a gente pirou de verdade. Lindo demais! De Porto Pirâmides, descemos um pouquinho mais pela Rota 3 até chegar numa cidade chamada Camarones. Lugar lindo que mistura praia com deserto e com esse pôr do sol maravilhoso. De Camarones, já descemos para a ventania da cidade de Comodoro Rivadavia, mais precisamente Radatili, a cidade que fica ao lado. E chegamos num dia bonito, mas logo tudo já se transformou em problemas. Mais problemas com bola, uma ventania que nos pegou e sacudiu muito. Problema parcialmente resolvido, vamos tocar o bonde em direção à cidade de Caleta Olívia, onde tivemos que ficar empenhado quase uma semana por conta de problemas com o boleto. De Caleta Olívia, descemos para a cidade de Porto San Julián e novamente mais problemas na estrada, mas problemas fazem amizades. E chegamos na cidade de Porto San Julián. Que lugar histórico! Que astral da hora essa cidade! E da cidade de Porto San Julián, descemos até Comandante Luiz Pedra Buena, onde conhecemos um lugar chamado Isla Pavón. Olha esse lugar! Olha a cor dessa água! Uma linda cidade! Mas é hora de tocar o rolê. Bora desmontar a barraca. Saímos de Comandante Luiz Pedra Buena e já fomos sentido a cidade de Rio Grande. Passamos pela cidade de Rio Gallegos, onde novamente tivemos mais um probleminha. Problema resolvido, seguimos viagem. Vimos neve pela primeira vez em Cerro Sombrero, no Chile. Chegamos, enfim, na cidade de Rio Grande, depois de um grande dia de viagem. De Rio Grande, descemos até, enfim, chegar ao nosso destino, a cidade do Ushuaia. E o rolê foi louco demais. Vimos neve, brincamos com neve, ficamos igual guri pequeno na neve. E esse visual, galera, inesquecível. Simplesmente inesquecível. Uma cidade para realmente ficar marcado na nossa história. Que lugar lindo! E esse foi um resumo do nosso roteiro de ida de Floripa até o Ushuaia.